pode apontar pra mim. Fala pessoal, a gente vai dar uma pescada agora. Deixa eu ajeitar aqui a tarrafa. E a tarrafa do irmão Alcides. Eu não sei onde eu deixei minha tarrafa. A gente vai dar uma pescada aqui agora. Vou jogar aqui. Deixa eu ajeitar aqui pra jogar. Testar aqui a tarrafa do irmão Alcides. Tá com o tempo que eu joguei a tarrafa, pessoal? Deixa eu ver se eu tô treinado ainda, viu? Direitinho. Tá tudo legal. Aí é o irmão Eudes se preparando para pegar a traíra. Aqui tem um trairão de 29 quilos. Tem? Nós vamos ver se nós derruba menos uns 5. 40, né? 29 e 30 quilos os trairão daqui. Dá só a primeira tarrafada, pessoal. Quer pescar o irmão assim e os meninos aí? Nossa. Vou inaugurar aqui, viu? Pegando legal. Bora? Vem pra cá. Pega aí direitinho ali. Vou jogar aqui, pessoal, pra então. Vou jogar aqui em cima dessa pedra. Pega ali, ó. Uhum. Tá. Vamos ver se sai alguma coisa, pessoal. Vamos ver se sai alguma coisa. Saiu, ó. Saiu, pessoal. Ó. Tá vendo? O cidaguzinho já apareceu, ó. O cidaguzinho já apareceu, ó. Aqui, ó. Esse. E é porque a tarrafa não abriu, porque ele... Foi. O vento atrapalhou. Caiu, eu joguei, pessoal. Bota pra aqui. Joguei, pessoal, e deu, caiu meio errado aí, mas as próximas a gente vai melhorando. Valeu. Essa daqui morreu enganchada. Essa morreu enganchada. Lá na frente tem outra enganchada, lá na frente. Deixa eu puxar aqui. O cara tá fundo ali. Não dá pra você desenganchar lá na frente, tá enganchada. Tá onde? Tá ali? Cadê a Bruno? Traz pra cá pra nós ver. Traz pra cá. Ué, coisa linda. E a realidade, não é ficção não. Tarrafada macha. Aqui se chama tarrafada macha. Macha, tá boa. Tá gostosinha aqui. O Alcito tá lá na frente, olha lá. Olha lá. Abraão. Aqui é o patriarca Abraão. E ali o Momassa também na frente. Momassa. Ó pessoal, a gente pescando aqui que a gente encontrou o bichinho, ó. Tá enganchado assim, enganchou-se. Tá vivo ainda, ó. Vivo ainda. Vou desenganchar o bichinho agora. Sim. Ó. Ah, pessoal, machucou aqui muito. O bicho machucou muito. Machucou aqui até o buraco. Ficou se batendo.
Vamos ver se ela quer água. Aqui na beira do açude. Se ela quer uma água. Vou.